Fala galera, vocês estão no canal Rodrigo Baltar. Pessoal, tô aqui com Spider-Man Remastered, versão do PlayStation 5, pra gente jogar um pouquinho e bater um papo sobre o jogo, porque eu quero aproveitar para convidar vocês para comparecer hoje lá na Nimo TV/LoucoBaltar, que a gente vai iniciar a nova saga do canal, especial de Natal e final do ano, o Spider-Man Miles Morales, o Aranha Negro, inspirado em Barack Obama. Então conto com a presença de todos. Já curte o vídeo, se inscreve no canal para que a gente continue trazendo esse conteúdo maravilhoso para vocês. Compartilha, dá uma olhada nos nossos patrocinadores nos links da descrição. Se ainda não comprou o poderoso PlayStation 5, fica de olho nas redes sociais do canal, Twitter, Instagram, Facebook. E vamos lá dar uma olhada no Spider-Man, porque eu joguei um pouquinho aqui e talvez o Matrix Awakens não seja tão impressionante assim. Eu acho que a galera é que se esqueceu do Spider-Man. Então, sem mais delongas, bora lá! Trilha sonora sensacional. Esse foi um dos primeiros jogos que eu joguei no PS4, logo depois do Uncharted e do The Last of Us Parte 1. E eu me impressionei muito com o trabalho da Insomniac nesse jogo. Principalmente por estar rodando no PlayStation 4 na época. Unidades a postos, mandado a caminho. Vamos lá, hein? Vejam a qualidade disso. O jogo está rodando no modo fidelidade, com ray tracing e 30 quadros. E a gente vai testar, é claro, também o modo 60 quadros, né? Que pra mim é melhor ainda do que isso aqui. Capitão Watanabe. Já pegou ele? Não. Estamos na Torre Fisk, aguardando o mandado. Posso participar dessa festinha? Você sabe como são os advogados dele. Temos que seguir as regras. Poxa, Yuri, esperei 8 anos por isso. Quer mesmo ajudar? Vai pra Times Square. Parece que os caras deles estão tentando impedir meus reforços de chegarem à cena. Pode deixar. Tô chegando. Bom. Deixa eu tentar tirar esse negócio aqui da frente, né? Que tá aparecendo ali toda hora. Pra gente ganhar velocidade. Tá dando aquelas dicas ali. X pra pular e aqui pra balançar. Faz muito tempo que eu joguei, né? E eu já não lembro. Eu acho que vai sumir. Bom, vamos lá. Cara, olha a qualidade disso. Né, galera?
acabou de assistir aí os vídeos do Matrix, né? Tava todo mundo muito impressionado com o Matrix Awakenings. E eu falei assim, galera, isso tá muito parecido com o Spider-Man. Se o Spider-Man, sei lá, não for melhor. Eu não sei se melhor, né? Mas pra época que foi lançado o Spider-Man, né? É impressionante o trabalho da Insomniac nesse jogo, cara. Eu lembro que quando eu joguei no PlayStation 4 a primeira vez, eu falei assim, cara, como é que esses caras conseguiram fazer essa porra rodar, né, no Play 4? Olha a qualidade de iluminação. É lógico que aqui tá rodando no Play 5, né? Tá com o Ray Tracing ligado. Dá pra gente ver que o reflexo dos carros estão bem bonitos. Vamos ver aqui o reflexo na... Tá vendo as pessoas passando ali, ó? O reflexo delas ali na vidraça. Como é que a galera... Que ele fala com a galera? Tem um botão que ele fala com a galera, né? Não é esse aqui. Ah, é o quadrado. Opa, você tá bem? Olha isso, cara. Né, os NPCs, eles são meio ubi, né? Mas, cara, incrível a densidade de pessoas. Eu acho que eles aumentaram isso no Play 5, né? Mas a ambientação e tal é sensacional. Eu deixei pra jogar o Spider-Man Miles Morales bem depois, né? Eu ainda não joguei, nem sequer abri o jogo. A gente vai abrir o jogo pela primeira vez hoje na Nimo, porque eu não queria jogar dois jogos praticamente seguidos, né? E eu também tinha me estressado bastante com a DLC do Spider-Man. Não porque eu achei difícil, né? Mas porque, pô, quando eu sinto que alguma coisa tá me enrolando, eu fico puto de verdade. Eu não posso deixar a missão, tenho que voltar pra cá. Eu não quero continuar a missão, só quero só andar um pouquinho por aqui. E a DLC, se eu não me engano, eu matei uns 50 inimigos assim na mesma parte. Se não foi mais, entendeu? Entre 50 e 100, com certeza. E isso me estressou muito. Eu falei, pô, não tem necessidade disso, cara. Ficar batendo. Nem foi o fato de não conseguir passar, foi de realmente não ver sentido naquilo ali. E eu acabei entregando as pontas ali. Não zerei a DLC do jogo, mas a campanha principal eu achei sensacional, né? Eu gostei muito. Vamos ver se tá refletindo ali direitinho. Olha o Ray Tracing lá do Aranha. Os caras ficam falando que ele não é o verdadeiro Spider. Então, eu não quis jogar na época, né, do lançamento, por conta disso, deixei pra agora. Acho que foi um tempo bom, né, de espera. Deu pra eu sentir saudade aqui do Spider-Man. E, cara, é bom relembrar aqui um pouquinho, né, como o jogo é bonito, cara. Vou botar aqui no modo 60 quadros, que vai ser o que eu vou jogar o Miles. Vamos lá botar aqui em jogo, imagem, né? Tem esse modo RT e desempenho. Vou botar aqui em desempenho, ele vai voltar lá pro que vai ser, acho que fica em 4K e tal, mas sem o Ray Tracing. Ele vai voltar pro checkpoint. Vamos lá. É sem loading praticamente, né? Cara, 60 quadros é outra coisa, né? É outra coisa. Agora, diga pra mim aí. O que vocês viram no Matrix?
é tão impressionante assim, quando vocês veem o Spider-Man, ou vocês conseguem notar também muita semelhança, igual eu notei, cara. Eu notei muita semelhança do Matrix com esse jogo aqui. Muita na cidade. E eu não tenho certeza se eles usaram um motor proprietário nesse jogo aqui, ou se eles usaram Unreal. Não tenho certeza, não pesquisei, eu acho, na época que eu joguei. Mas, cara, é absurdo. É. E a densidade de pessoas que eles colocaram aqui, nessa versão do PS5, cara. Olha isso. Né? E quando eu joguei esse jogo aqui, eu coloquei ele pra mim como o melhor jogo de herói que eu joguei, né? Eu não lembro se eu joguei tantos jogos de herói assim. No Nintendinho eu joguei bastante jogo de herói, né? Mas desses últimos aí, eu acho que mais o Batman. Parker, cadê você? Temos que executar a demonstração pelo menos uma vez antes que o conselho chegue. Sim, desculpa, sim. Cuidando de um assunto pessoal. Eu vou chegar logo, prometo. Aqui, o reflexo já é muito bom. Meu trabalho real. Sem o Ray Tracing. Então eu joguei esse aqui e a saga do Batman, né? Mas a saga do Batman eu acabei zerando só o primeiro. Só o Arkham Asylum. Os outros eu não zerei. Né? Pretendo zerar ainda. E eu achei o Spider-Man mais impressionante, né, cara? E é aquela parada. Imagina o que a Insomniac não vai fazer, né, com o PlayStation 5 agora. E também eu quero ver o que os caras fizeram no Miles Morales, né? Será que tem muita diferença dessa versão aqui pro Miles Morales? Olha a freada do carro ali. Né? Será que tem? Isso que a gente vai ver hoje à noite lá na Nimo. Então, o Miles Morales, ele tá saindo a R$124 a mídia física na Amazon. Se você for, muita gente comprou, eu postei aí no canal, muita gente comprou a mídia física do Miles Morales. É aquela parada, a mídia física, né, cara? Você compra, né, zera, e depois você vende. Então não vai ficar jogando o Miles Morales direto, né? Então, vale muito a pena. Né, pra galera que... Até pra galera que gosta de colecionar, né? Porque, pô, esse jogo aqui, por exemplo, ele tá sempre em promoção na loja da Sony, né? Só que, pô, justamente quando eu fui comprar o jogo, eles aumentaram o preço aí por causa do filme, talvez, né? E quase que eu não consegui pegar em promoção, né? Eu quase comprei o jogo por 250, mas aí depois apareceu de novo por 150 e foi o que eu paguei no Miles. Essa versão aqui é a remasterizada, porque o Boy APS comprou a versão Ultimate, né? Que dá direito ao Spider-Man do PS4 em 60 quadros Ray Tracing. Eu não vou jogar esse aqui de novo, já zerei. Agora eu só tenho interesse em saber como continua a história com o Miles Morales. Então, pessoal, esse vídeo aqui era só para fazer essa convocação para vocês comparecerem lá na Nimo hoje, né, domingão, né, 26 de dezembro de 2021, pra gente começar a saga do Miles Morales, para avisar vocês também sobre a promoção na Amazon, R$124 o Miles. E também para mostrar para vocês que talvez o Matrix, pelo menos graficamente, né, ele não seja tão impressionante. Eu acho que a galera que acabou se esquecendo um pouco do Spider-Man. Então eu conto com a presença de vocês lá. Lembrando para que vocês se inscrevam aí no canal, curtam o vídeo. Aqui, cara, essa parte aqui que a galera jogava basquete, eu lembro que eu fiquei
olhando, né, de cima do prédio, quando eu joguei no PS4, e os movimentos dos caras que jogavam basquete não se repetiam. Parecia que era uma partida de basquete mesmo. É ali que os caras estavam jogando em tempo real. Então, pô, foi a nossa saga na época na Twitch, né? Com esse jogo aqui foi muito maneiro, cara. Eu me diverti muito, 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 muito. E eu espero poder me divertir de novo aí com o Miles. Então é isso aí. Vou ficar por aqui. Um grande abraço a todos. É nóis. Estamos juntos. E até lá. Aguardo vocês hoje, 8:30, hein? Fui!